começa a estudar a Ayurveda, a gente estuda sobre Vata. Aí Vata faz isso, Vata faz aquilo, Vata move os outros. Sem Vata, nada se move. Aí, uau, Vata é demais, etc. Aí conheceu o Vata. Aí depois estuda sobre o Agni. Aí fala, não, mas o Agni e o Pitta são quase a mesma coisa. Aí o Pitta faz isso, o Pitta faz aquilo, Pitta é metabolismo, Pitta é inteligência, Pitta é isso, não sei o quê. E o Kapha só tomando na vela. Ah, o Kapha é preguiçoso, o Kapha não sei o quê e tal. Aí os cafinhos ficam lá assim, puxa, mas eu achava que era um cara legal, cara, não sei o que, tá. Mas eles estão lá, assim, quietinhos, meio que chateados um pouco da vida, mas levando, né? A gente aguenta, vive mesmo. Um pouco triste e tal. Aí chega lá em algum momento onde ele já tá quase dormindo. Aí alguém fala assim, não, mas porque todos os dados são formados a partir de Kapha. Hã? Escutei Kapha e me começa a ficar assim, será que eu sou legal também? Será que ele falou bem de mim? Etc. E tal. Então, o Vata ele funciona prioritariamente no sistema nervoso. Ele funciona no corpo inteiro, mas a grande assim, hub do Vata é o sistema nervoso. O Pitta é tudo relacionado à digestão. E o Kapha é o que permite essas duas coisas existirem, em um certo sentido, porque elas é o palco da história. Ah, mas pô, é o palco. É, mas se você vai no teatro, não tem palco, não tem nada, dificilmente vai ter ator também. Estrutura, né? É, estrutura. E onde é que está a estrutura no corpo humano? Todos. Nos datos. Certo? Então, todos os datos são, em maior ou menor grau, formados por Kapha. Ok? Sim? Então, assim, mesmo o acididato, que é o ósseo, que é o mais vata de todos, ele em algum grau tem Kapha também. Certo? Então, a gente só tem o que segurar por conta de Kapha. Certo? Então, Kapha é um bom companheiro. É isso aí. Alguma tá? coisa, né? Boa, algum curso. Ah, alguma coisa. Alguma coisa. Faz estrutura no seu corpo, né? Só, tipo, alguma coisa, né? Além de poder tomar mel, tem essa parte legal. Então, basicamente, o que o Ayurveda entende como saúde é um fluxo saudável através dos esrotas de Vata, Pitta e Kapha. Ok? Então, saúde no Ayurveda, a gente está definindo nesse momento aqui, como um fluxo harmonioso de Vata, Pitta e Kapha por dentro dos esrotas. A gente vai começar a nomear esses esrotas agora. Ok? Mas, basicamente, quando esses esrotas... Vocês lembram ainda, né? Aharascha viharascha... Bom, vocês já escutaram isso algumas vezes hoje de manhã. A ideia é que, no momento onde esse fluxo fica perturbado, por Vata, Pitta e Kapha, eles ficam presos dentro desse sistema e eles começam a gerar problema. E é nessa hora que eles começam a atacar as estruturas e você começa a ter sinais prodrômicos. Não são sinais ainda síndromes. Os sinais prodrômicos é quando você vai no médico e ele fala, você fala assim, ah, eu tô com uma digestão assim assado, eu tô com um peso nas pernas assim assado, eu tô com um cabelo caindo, não sei o que e tal, o que seja. Aí você sai falando um monte de coisa, o cara tá escutando. E ele ainda não consegue dizer que você tá tipo com diabetes ou uma úlcera no estômago ou qualquer coisa assim. Ele ainda não tem um quadro sindrômico fechado para dizer que você está doente da doença X. Okay? Mas ainda já existem sinais prévios de que teu corpo está indo ladeira abaixo. E esse nível de ladeira abaixo é quando o Vata, Pitta e Kapha estão misturados com toxina, começando a não fluir adequadamente por dentro dos esrotas e atuar dentro dos esrotas. Eles estão começando a sujar, a pichar a parede, estão começando a jogar qualquer coquetel molotov,
mijar na parede, quebrar a calçada, bater no poste, etc. e tal. Ainda ninguém, nenhum bueiro explodiu e caiu um buraco ali, mas a situação já está com alguns boletins de ocorrência, certo? Então agora o nosso foco vai ser dar uma olhada nisso. Como é que esse processo acontece antes da revolução estar institucionalizada, antes da galera do PCC ter saído e botado para quebrar geral fora. Ainda está um momento onde corre-se um risco das coisas ficarem bem, mas as coisas já estão indo mal o suficiente. Qual é o propósito do Panchakarma nisso tudo? O propósito do Panchakarma, anotem, porque isso eventualmente algum dia a gente vai aprofundar em algum curso. É fazer com que os esrotas estejam. Só pra chegar aqui no Tia Carlos, eu sou com o fluxo delas adequado, esteja com a capacidade metabólica adequada e com a maleabilidade / permeabilidade delas adequada. Basicamente, é o exemplo da criança que joga bola na lama num dia de chuva. E aí aquela roupa fica encharcada de lama, certo? Na perspectiva do Ayurveda, essa lama é doença. Não que as crianças não devam fazer isso, mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte. O tecido, o dato saudável, ele está permeável a um fluxo de substâncias. Ok, vamos lá. Da conta do karma da galera que está na digestão. Então, o objetivo do Panchakarma é garantir que o fluxo esteja saudável, que a capacidade metabólica desses sistemas esteja adequada, que principalmente está com Agni suficiente nos calas, nas membranas, e fazer com que a gente tenha uma maleabilidade / porosidade desses esrotas, onde as coisas consigam entrar e sair. Está mesmo no nível celular, intracelular, plasmático, etc. e tal. Ok? Então, a ideia do Panchakarma é pegar os nossos tecidos e limpar eles de uma forma onde o tecido esteja elástico e limpo para a gente poder imprimir cores através das ervas, que façam com que esses tecidos fiquem mais resilientes e que eles fiquem mais potentes. Ok? Mais imunes também. Imunes também, certo? A imunidade vem como um resultado disso. Então, o objetivo do Panchakarma, em um certo sentido, é pura e simplesmente dar conta dos esrotos. De uma forma mais... É claro que ele também está cuidando das patologias, mas ele está cuidando das patologias principalmente por uma coisa que a gente chama de esroto chikitsa. Cuidado com os esrotos. Porque antes de você cuidar dos datos, você precisa cuidar dos esrotos. E dos esrotos, aqui eu estou falando em português. Se eu estivesse falando em sânscrito, eu estaria falando cuidar de esrotam-se, que seria... Na nossa forma de falar em português, cuidar dos esrotas. Mas vocês entenderam que esrotas é singular, esrotam não ser plural, né? Então, a partir daqui em diante, só por uma questão de que a gente não está sendo com esse grau de rigor, quando eu estiver falando cuidar dos esrotas, eu estou falando no plural. Quando eu falar cuidar do esrota, eu estou falando no singular. Ainda que isso seja errado de uma maneira mais precisa. Mas facilita a nossa compreensão em português. Ok? Que nem campus e campi. Quase ninguém fala campi, né? Bom, mas beleza, vamos continuar. Então, o objetivo do Panchakarma é fazer com que a gente esteja com os nossos esrotas disponíveis para a gente poder imprimir ervas que vão aumentar a vitalidade e a longevidade desses tecidos, que a gente chama de rasaya. E tem o nome raça. Raça significa essência. Coisa assim, creme de la creme. Ok?
Ele é a essência, não só no sentido do que é o fundamental, mas como é uma coisa assim, muito elaborada. O processo da digestão entrega como processo elaborado raça. Ok? Até aqui? Bom. Então a gente falou um pouco da relação entre os datos e os esrotas. Certo? Agora a gente vai falar um pouco sobre a apresentação do que é esrotas num livro de Ayurveda qualquer. E a gente vai apresentar a perspectiva namastística desse imenso mundo de informações. Ok? Bom. Thank you.